E no Salmo 119, versículo 105, diz: lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. Amém? Quem está sentado? Meus irmãos, em poucos minutos que restam, mas eu quero vos falar sobre o poder da palavra de Deus. Tudo que Deus faz, irmãos, Ele o faz por meio da sua palavra. Tudo que existe foi criado através da palavra de Deus. Quem ama Deus, ama também a sua palavra. E assim podemos confiar plenamente na fidelidade de Deus. Se Ele falou, é certo que Ele cumprirá. A Bíblia diz lá em Números 23 e 19 que Deus não é homem para que minta. A sua palavra se cumpre. Irmãos, Deus, você tem que entender que Deus e a sua palavra são um. São o mesmo. Quando a palavra sai da boca de Deus e nós a recebemos, estamos recebendo o próprio Deus dentro de nós. Então, quando você dá crédito à palavra, você está dando crédito a Deus. Quando você ama a palavra, você está amando a Deus. Amar a Deus é amar a sua palavra, é conhecer a Deus. E quem conhece a Deus, conhece a palavra. E quem conhece a palavra, conhece a Deus. Meus queridos, Deus e a sua palavra são inseparáveis. Não tem como você separar a palavra de Deus. Não tem. Quanto mais você se encher da palavra de Deus, mais você vai se encher do próprio Deus. Você quer mais de Deus? Você quer ter experiência com Deus? Você quer ter mais Deus na tua vida? Então tenha a palavra, decreta a palavra, dê atenção à palavra, ame a palavra, leia a palavra. A palavra de Deus gera fé. Essa palavra, irmãos, gera fé. Você quer ter mais fé para ver os impossíveis de Deus acontecer na tua vida? Então, dê mais atenção a essa palavra, porque a palavra de Deus gera fé. A Bíblia diz: se ouvir atentamente a palavra de Deus e colocar em prática a tua fé, sem dúvida, vai aumentar, porque a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir e ouvir pela palavra de Deus. Então, quanto mais você ouvir a palavra de Deus, quanto mais você ler a palavra, quanto mais você der atenção à palavra, mais fé vai ser gerada na tua vida, na tua alma. E a fé é realmente o caminho para você alcançar as bênçãos de Deus na tua vida. Se agirmos, irmãos, de acordo com a palavra de Deus, de acordo com o que a palavra de Deus nos ensina, nós vamos acrescentar fé no nosso coração. A prática da palavra de Deus, além de gerar fé, vai trazer um novo alento, uma nova vida, uma nova alegria, vai criar um clima espiritual na nossa vida e você vai sentir Deus junto de você. A palavra de Deus é Deus falando conosco. A palavra de Deus vai gerar fé na tua vida. A palavra de Deus vai levar você a ter intimidade com Deus, com o Espírito Santo. A palavra de Deus, irmãos, além de gerar fé, a palavra de Deus ela se torna uma arma espiritual para que haja uma proteção e uma defesa na nossa vida, porque você é atacado diariamente por setas do inferno, mas é a palavra de Deus que vai te proteger, porque a palavra de Deus é proteção. Estamos numa verdadeira guerra espiritual e a nossa arma é a palavra de Deus. Essa arma, irmãos, não funciona na nossa mão, mas na nossa boca, na nossa mente, no nosso coração, dentro de nós. Quando nós temos essa palavra guardada, a Bíblia diz: guardei a tua palavra no meu coração, para não
pecar contra ti. Jesus nos deu um grande exemplo como se usar essa arma, como usar a arma, a palavra. Lá no deserto, quando ele foi atacado, quando o inimigo foi para tentá-lo, ele venceu o inimigo apenas declarando a palavra, apenas dizendo: está escrito, está escrito, está escrito. E o diabo teve que fugir em retirada, porque está escrito, porque a palavra de Deus tem poder. No meio das tuas provas, no meio das tuas tentações, no meio das tuas lutas, pense na palavra, dite a palavra, mentalize a palavra, fale a palavra de Deus, irmãos, ela vai trazer socorro e proteção à tua vida. Não temos força para vencer o diabo por nós mesmos, nós precisamos do poder da palavra, e você tem poder através da palavra de Deus que está à tua disposição, porque a palavra de Deus é a verdade. Ainda que você não veja, nem sinta, ainda assim que você não perceba toda a dimensão dessa palavra, mas você tem que entender, irmãos, que quando você confessa a palavra de Deus no teu coração, isso vai produzir profundas experiências com o Deus da palavra. E você vai começar a ter gosto, e você vai começar a ter uma nova experiência, e a palavra de Deus vai produzir coisas tremendas que você não imagina. Você vai começar a perceber a hora que você der mais crédito à palavra. Porque, irmãos, a palavra, a Bíblia, é alimento. Toda palavra que procede de Deus é alimento espiritual para a nossa vida espiritual. Depois que nós somos salvos, irmãos, e nascemos de novo, nossa necessidade mais imediata é aprendermos a nos alimentar do Senhor, da palavra do Senhor. Sem o alimento espiritual, não temos um crescimento espiritual normal, natural. Se você não decreta a palavra, se você não ouve a palavra, se você não lê a palavra, se você não vem à igreja para ouvir a palavra, você vai ficando raquítico espiritualmente, e a tua vida vai ficando sem vigor para enfrentar as ciladas do inimigo. Irmãos, a palavra de Deus é que dá o crescimento espiritual. Isso você vai realmente observar. Quem ama a palavra, quem decreta a palavra, quem tem a palavra, quem realmente dá atenção à palavra, para aquele que não dá atenção à palavra. Há uma grande diferença espiritual. Se você deseja deleitar-se no Senhor e ser alimentado por Ele, é necessário, irmãos, amar, é necessário ler, é necessário ouvir, é necessário praticar esta palavra. A palavra de Deus, irmãos, nos transforma. Irmãos, não é filosofias, não é meditação transcendental, não é yoga, não é não sei o que que vai se apregoando por aí, tantas filosofias que diz: fazer isso, isso vai te transformar, vai te levar para um outro mundo. Você ficar ali parado numa meditação transcendental, ou não sei o que, ou não sei o que. Irmãos, filosofias são coisas que passam e não mudam vida de ninguém. Agora você quer ver vidas mudadas, transformadas, é só olhar para quem está ao teu lado. É só olhar para quem está ao teu lado. Mas quem foi isso? Quem fez isso? Foi o poder da palavra. O poder da palavra. O poder da palavra. O poder da palavra que transforma. Aleluia. A palavra de Deus nos transforma. Toda palavra de Deus é poderosa para salvar vidas e efetuar uma profunda mudança na maneira de viver, de pensar, de agir, de andar. As pessoas são mudadas pelo poder do Evangelho. As pessoas são transformadas pelo poder do Evangelho. Hoje mesmo de manhã estava ouvindo o testemunho de um moço ali na igreja onde estava, ali na Parada 1,
que realmente ele passava a noite inteira fumando, no crack, fumando maconha, tudo que é tipo de drogas. Tinha vez que era 24 horas. Passava semana sem conseguir dormir. Era assim, dia e noite nas drogas. Mas a palavra tem poder. E a palavra transformou. E a palavra mudou. Aleluia. Está transformada. A própria esposa dando testemunho da transformação que a palavra de Deus fez em sua vida. E agora vem uns endemoniados por aí, querendo dizer que nos centros de recuperações de drogados, não pode usar a palavra de Deus, não pode usar a Bíblia. Tira o evangelho das casas de recuperação e não se recupera mais ninguém. Porque é a palavra, é Jesus, é a palavra, é o verbo que vai mudar as vidas das pessoas. Você foi mudado porque você ouviu a palavra. A palavra é poder que transformou tua vida, transformou tua família, transformou teu casamento. Se não fosse a palavra, aonde você estaria hoje? Muitos de nós, sem dúvida nenhuma, estaríamos no inferno. Já estaríamos do outro lado da vida. Mas a palavra mudou o curso da nossa vida. A palavra tirou nós do caminho da prostituição, do caminho do álcool, do caminho de tantas coisas erradas, e levou-nos para uma vida de príncipe. Você está sentado aqui como príncipe. Você foi liberto, porque a palavra liberta, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. É a palavra, irmãos. Toque as suas palavras pela palavra de Deus, irmãos. Muitas vezes você fala tantas coisas que não devia falar, mas troque as suas palavras pela palavra de Deus. Tudo pode passar, irmãos, mas essa palavra não passa. Essa palavra permanece para todo sempre. A palavra de Deus é a base da nossa fé, irmãos. A nossa fé não está fundamentada em filosofias humanas. A nossa fé não está fundamentada em achismo. Acho que é assim. A nossa fé não está fundamentada em conceitos de uma pessoa, de um líder religioso. Não, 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 não. A nossa fé está fundamentada na palavra. Aleluia. Essa palavra que transforma, essa palavra que muda. Essa palavra é poder de Deus, é poder de Deus. É poder de Deus para mudar nossa vida. Enquanto você andar, irmãos, no terreno da palavra de Deus, enquanto você palmilhar no terreno da palavra de Deus, você vai ter sucesso espiritual. Você vai ter crescimento espiritual. E a boa mão de Deus estará estendida sobre a tua vida. E você será ricamente abençoado, porque essa palavra é poder de Deus para mudar a tua vida. Essa palavra de Deus, irmãos, é uma palavra que vem para nos dar, trazer bênção, trazer alegria ao nosso coração. A Bíblia nos ensina que não podemos ser discípulos de Jesus Cristo se não temos uma ingestão regular da palavra de Deus na nossa vida. Em certa ocasião, Jesus disse aos seus seguidores: se vocês permanecerem firmes na minha palavra, verdadeiramente serão meus discípulos e conhecerão a verdade vos libertará. Vocês só serão meus discípulos se permanecer na minha palavra. Aleluia, permaneça na palavra do Senhor. E assim você é discípulo do Senhor. Irmãos, essa palavra é eterna. Essa palavra é imutável. Essa palavra é a verdade. Essa palavra é poder de Deus. Essa palavra é pureza para a nossa vida. Essa palavra é luz para os nossos caminhos. Então, há muitas razões para você obedecer essa palavra. Porque obedecendo essa palavra, irmãos, você vai realmente ser semelhante a Jesus. Obedecendo essa palavra, você vai ser abençoado.
A palavra de Deus, a origem dessa palavra é Deus, irmãos. É, essa palavra é divina. A Bíblia diz que quem guarda e obedece será protegido pelo Senhor. O pecado não vai encontrar lugar na vida daqueles que observam a palavra de Deus. Mas nós sabemos, irmãos, que quanto mais você ler a Bíblia, mais você está longe do pecado. Mas quanto mais você se afastar da Bíblia, o pecado mais se aproxima de você. Aleluia, porque você tem a palavra para ficar longe do pecado. Aleluia. Irmãos, a palavra de Deus é confirmada na vida daqueles que colocam em prática essa palavra. A igreja cresce, a igreja desenvolve, quando ela obedece a palavra, quando a igreja obedece a palavra, ela produz, ela cresce no número, ela cresce na qualidade, ela cresce na comunhão, ela cresce na obra missionária, ela cresce em todos os sentidos. Então ame essa palavra. A chama da esperança é renovada na vida daqueles que obedecem a palavra de Deus. Cada dia que você ouve a palavra, que você lê a palavra, que você realmente acredita nessa palavra, a chama da esperança vai ficando mais forte e a presença de Cristo vai sendo mais real na tua vida. E eu quero dizer para você, irmãos, que a Bíblia é mais atual do que a notícia que você ouviu hoje. Ela é mais atual. Pastor, mas já faz tantos anos que foi escrita a Bíblia. A Bíblia foi escrita por Deus e não é um livro ultrapassado. Ela é atual, irmãos. Ela é atual. É tão atual, irmãos, que ela vai no coração de umas pessoas e dizem que são entendidas. E essa Bíblia, as pessoas ficam com ódio dessa Bíblia. Porque essa Bíblia tem palavra que mexe com elas. Elas ficam endemoniadas. Tem pessoas que a gente vê que vão para um certo tipo de tribunas, aí, algumas coisas, endemoniado com a palavra. Contra a palavra. Porque a palavra de Deus mexe com elas. Porque a palavra de Deus confronta as pessoas. A palavra de Deus nos confronta, irmãos. Aleluia. Aleluia. Essa palavra nos confronta. Se nós estivermos errado, ela nos confronta. E se nós estivermos abençoado, ela também vai nos alegrar. Aleluia. Porque, irmãos, a Bíblia é o livro de Deus para a humanidade. Ela nunca será um livro, a Bíblia nunca será um livro ultrapassado. Quando você aplica a palavra de Deus corretamente na sua vida, você elimina o perigo de cair em diversas situações complicadas da vida. E para terminar, eu quero dizer que a Bíblia é a atual mensagem de Deus para você hoje, pois ela fala sobre todos os problemas da vida. Na Bíblia você encontra a mensagem de salvação, você encontra a mensagem de restauração, você encontra a mensagem de esperança, você também vai encontrar mensagem de juízo, mensagem de condenação para aqueles que rejeitam a verdade contida na Bíblia. Mas na Bíblia você vai encontrar mensagem de alívio para aquele que está cansado. Na Bíblia você vai encontrar mensagem para todas as classes de pessoas, todas as classes sociais e também de todas as idades, porque a Bíblia é perfeita, está completa, ninguém pode tirar, ninguém pode acrescentar mais nada, porque já foi completa. Aleluia. A Bíblia contém a mente de Deus, é a palavra de Deus, ela transmite o pensamento de Deus, e a Bíblia, irmãos, revela o que vai acontecer no amanhã. Ela revela o futuro da humanidade. Jesus Cristo, o plano da salvação, o amor de Deus, é o tema central da Bíblia. E você precisa entender que a Bíblia é a mão de Deus estendida para o homem e segurando o homem. E quando você está lendo a Bíblia e dando crédito para a Bíblia, é você deixando Deus segurar na tua mão, para te livrar de qualquer mal ou qualquer condenação. Ficamos em pé nesse momento. Leia a Bíblia, irmãos. Leia a Bíblia. Ame a Bíblia. Comece pelo Novo Testamento.
pelo menos o Novo Testamento, que é a nossa história, é a história de Jesus, é a história da salvação que veio até nós. Os evangelhos falam do que Jesus fez. Os quatro evangelhos falam da vida de Jesus. Atos dos Apóstolos foi os atos, aquilo que aconteceu na igreja que começou após Jesus. E depois de Atos, vem Romanos e vai até Judas, que são orientações à igreja. E Apocalipse também, orientações à igreja, e muitas coisas falando daquilo que vai acontecer ainda. Leia o Novo Testamento. Todo crente deveria ler Provérbios. Tem 31 provérbios, um para cada dia do mês. Irmãos, se crente lesse Provérbios e aplicasse ao coração, teria uma vida abençoada, uma vida próspera, até financeiramente. Irmãos, Provérbios tem conselho para todas as áreas da vida, para todos os negócios da vida. Leia Provérbios. E Salmos, que são hinos, são orações, que nos levam a ver momentos de aflição, de angústia, mas entendendo que o Senhor é o socorro bem presente, Ele é o nosso grande pastor e nada nos faltará. Ame a Bíblia, leia a Bíblia, saia daqui, irmãos, entendendo que a Bíblia Sagrada é a mão de Deus te alcançando e te segurando. Decreto e segure na mão de Deus pela palavra. Aleluia. Nós queremos orar nesse momento. Dê a mão para quem está ao seu lado. Dê a mão para quem está ao seu lado. Oh, aleluia. Aleluia. Pai querido, nós sabemos que a tua palavra é riqueza para a nossa vida. Nós sabemos que a tua palavra traz paz ao nosso coração. Nós sabemos que a tua palavra é alimento à nossa vida espiritual. E se não fosse a tua palavra, nós estaríamos perdidos, sem uma bússola, sem uma direção, sem um norte, sem saber o que seguir. No mundo de tantas filosofias humanistas, no mundo de tantas ideias, graças a ti, ó Pai, que permitiste que a Bíblia chegasse até nós, a tua palavra, e através da tua palavra nós entendemos todo o plano da salvação. Sabemos que só o fato de a Bíblia chegar até nós é um grande milagre, Pai. Grande milagre que tu preservaste este livro para chegar até nós, porque houve no mundo momentos que parece que a tua palavra tinha desaparecido, mas tu és o Deus que preservaste esses manuscritos, aonde permaneceram intacto para que pudesse chegar até nós. E assim, ó Pai, hoje no Brasil, pelo menos, e em alguns outros países, a tua palavra está aí com abundância. Mas, por outro lado, Pai, nós temos os países, a maior parte dos países muçulmanos, árabes, e em alguns países comunistas, é proibido ter a tua palavra. Quantos crentes são mortos hoje por ter a tua palavra? E nós com tanta abundância, Deus, tê misericórdia de nossas vidas, que cada crente saia daqui valorizando mais a tua palavra, valorizando mais a Bíblia, valorizando mais esse livro. Oh, Pai querido, que a tua bênção seja sobre todos. Agora, Pai, nós também queremos que a tua bênção
seja sobre todas as famílias da tua igreja. Que em cada família haja exemplares da Bíblia e que em cada família a tua palavra esteja em destaque ali. Que cada pai, cada mãe possa ser um motivador e um incentivador para que os seus filhos venham amar a Bíblia desde criança, porque a tua palavra diz: ensina a criança no caminho que deve andar. Que os pais possam, nesse Natal, dar presentes da Bíblia aos seus filhos e motivar os filhos a ler a Bíblia todo dia, porque a criança aprendendo vai realmente dar crédito à tua palavra, e a tua palavra é a verdade. Deus, ensina-nos a sermos mais apaixonados pela tua palavra. Amém.